engraçado, o Fabinho falou um negócio no primeiro jogo nosso, na nossa estreia, contra o Belo lá, que ele dependia de cada um que está aqui. E cada um depende do outro, eu dependo do sangue, dependo do outro. Cada um depende de cada um. Hoje é um dia que cada um queria estar com a sua mãe, com a sua família, com o filho, e a gente corre por isso. Show. Pelas pessoas que estão lá, pelos filhos. E mano, nós somos privilegiados de estar aqui e no Água Santa, mano. Nós vamos brigar por título, não é só pelo acesso. Então nós somos privilegiados. Entre em campo feliz pra caralho. Pra gente dar essa vitória pra quem torce pela gente tá em casa. Vamos lá, firme e forte, hein? Vamos lá. Sério, rapaziada. Entre em campo lá, pelo Alex. O Alex gostaria pra caralho tá com a gente aqui, ó. Força pra ir lá pros demais não correlacionados pro jogo. Atitude, hein, rapaziada? Chegou ali em cima, se a gente falar tudo que falou aqui, não chegar ali em cima, não tiver atitude, não vai ter nada. Isso aí, chegar lá em cima e colocar tudo que a gente falou pra fora. E em cima disso aí que o professor sempre fala do favoritismo, que... algumas equipes nos deu esse favoritismo até antes de começar a competição. Só que dentro da competição eles viram que a gente era favorito mesmo. Só que a gente tem que botar o pé lá dentro e mostrar o favoritismo lá dentro das quatro linhas, certo? Agora, vamos! Pai, Deus, céu, céu!